Salve aí galera, vídeo novo. Vambora, mais um mod aqui, dessa vez no Euro Truck Simulator 2. A gente vai ali na concessionária da DAF. Vamos visitar a concessionária aqui. E já apareceu o mod aí galera, esse Ford Cargo 1932, muito top aí, hein. Quem jogou aí em versões anteriores do jogo sabe que Fordão é esse, hein. Muito opcional, muito acessório, é muito top esse caminhão, hein galera. Então vamos dar apresentando o mod aqui, lembrando que o link de download vai ser direcionado para o canal do Souls SG. Todos os créditos do mod estão na descrição, hein. Então vamos lá, configuração de personalização, vamos lá, cabine é uma só, chassi vai ter 4x2, 4x2, é, aqui o rebaixado, 4x2 na altura normal, 6x2, 6x2x4 arqueado, 6x4 na carroceria, 6x4 na caçamba e no 8x4 bitruque e 8x4 na caçamba, tem ali, beleza? Vamos mostrar ele aqui no 6x2 arqueado ali. Motores aí tem até de 412 cavalos, as transmissões estão aqui. Interiorzão top aí, ó. Muito show, cara, esse Ford aqui eu rodei muito com esse caminhão, amigão. Joguei muito com esse caminhão, você tá doido. Tem algumas skins aqui, tem a editável para você fazer sua própria skin se você quiser. Tem algumas pinturas, no download do mod aí vai um arquivo editável para você fazer as skins. Tá, galera? Se você quiser aí, já tem algumas skins no mod, mas você pode estar colocando outras aí que você quiser. Esse Fordão é top, viu, mano? Joguei muito com esse caminhão no Euro Truck, velho. Você tá doido. Vamos deixar ele o quê? Vamos pôr ele vermelhão, né, amigão? Mas aqui é curte o vermelhão, mano. Opcional, velho. Vamos lá, então. Tem opcional bigodinho aqui, ó. Tem bigodinho com a luz, bigodinho 2 e bigodinho com a luz 2. Aqui vai ser antena direita, antena esquerda e duas antenas aí pra galera que gosta. Tem a opção de... Tem umas plaquinhas aqui que você pode colocar. Vamos colocar do flogueiro. Aqui tem a opção do foguinho ali, ó. Tem duas opções, vamos deixar esse aqui. Aqui é o escapamento. Dá pra você estar colocando dois escape aí. Vamos deixar aqui dois, que já fica boladão. Tem que colocar aqueles espelhinhos, né, galera? Que fique... Os caras usam aí. Aqui não tem nada pra mexer. Aqui tem alguns adesivos que você pode estar colocando, ó. Tem vários aí. Muito show. Vamos deixar o do Cristo aqui, mano. Top, né? Aqui tem opcionais de isso filme. Vamos deixar isso aqui, mano. Deixa isso aqui mesmo. Tá top, tá show. Nome, dá pra você colocar alguns nomes aqui no vidro. Olha lá, ó. Tem alguns nomes aí personalizados de alguns canais do YouTube. E tem alguns nomes aí, né? Se você tem algum desses nomes aí, você pode estar andando, hein? Ó, amigão, tem até o log ali, ó, log gaming tá aqui, mano, show. Letreiro aqui, ó, dá pra editar também, se você quiser. Muito top. Luz auxiliar. Climatizador pintável, né, vamos tá deixando ele preto. Pra dar um contraste ali, rastreador. Tem o defletor aqui, ó, que você pode tá colocando. Vou deixar só na lateral, mano. Só que assim, velho. Ficou top assim, velho. Retrovisor, opção plástico. Tanque normal, redondo e redondo pintável. Não tá deixando preto ali. Paralama pintável e plástico. Vamos deixar o preto também. Tem as opções de lameira aí, ó. Vida. Vida noturna. Top, mano. Editável esse aqui para você que quiser editar aí. Cadê o vermelho? Vou deixar o Deus vermelho, né? Esse aqui está top. Vê se tem mais alguma coisa que eu esqueci. Não, beleza. Aqui ficou dessa forma, galera. Deixa eu ver aqui. Aqui tem opção de GPS ali também. Dá para você colocar o adesivo da gangue e do GBN, que são editáveis também, se você quiser. Aí, amigão, ó, top, hein? E aqui, galera, no 6x2, né, no caso aqui, dá pra você tá pondo a carroceria, né? Você pode estar escolhendo aqui, ó. Se
você pôr carroceria, tem a opção de você pintar ela aqui, ó. Também tem os opcionais de carga na carroceria. Tem algumas cargas aí, ó, vai ficar top, hein, galera, para rodar no EA Truck, hein. Sexta-feira aí, né, sai a atualização do EA Truck, vai ficar show de bola, né, mano. Vamos tirar a carroceria aqui, aí a gente volta aqui, né, nas opções. Aí tem o baú. O baú tem a opção aqui, ó, tem a parte traseira do baú aqui que você pode estar colocando alguns adesivos também, muito top. Aí, ó, show. Aí você pode também estar tirando o baú, aí você pode colocar geladeira Thermo King, aí já vai ter algumas opções ali, ó, Friboi, Perdigão, Sadia, Seara. Lembrando que aqui atrás também você pode estar colocando os mesmos adesivos aí, fica top demais também. Aí você volta ali, se você quiser você tira, aí você coloca o side. É claro que aí você vai tirar aqui o nome do Seara ali para não bugar, né? Aí você vai deixar o side azulão aí, ó, fica top. Olha lá, que show, migão. Aí você vai lá e já lança uma cor diferenciada no caminhão aí, ó. Fica top, hein? Ficou top demais, cara. Aí a gente vem aqui, ó, já vai colocar a barra lateral. Aí a gente coloca o tanque ali, redondo, quadrado, aí fica a critério de vocês. O escape. Show, hein? Mano, esse caminhão é muito top, velho. Você tá doido. Tem uma opção ali, ó, de prancha. Aí, ó. Como eu voltei ele ali, a gente vem aqui e põe de novo o paralama, né, amigão? O caminhão não ficar sem paralama, né, velho? Na volta aqui, vamos pôr o vermelhão que nós tínhamos colocado ali. E é isso aí, galera. Olha aí, ó. Então tá aí, mano. Fodão, top demais. Espero que vocês curtam o mod aí, ficou show. We're coming back to you.